Salve, salve todo mundo do mundo, rapaziada. É o seguinte, mano, pra quem acompanhou o último vídeo, viu que a minha casa nova é uma casa abandonada. Chamei o Boto pra pegar e me ajudar e agora a gente vai começar a reformar, deixar essa casa boa pra gente conseguir passar algumas noites, beleza? Galera, é o seguinte, eu já escolhi o meu quarto e esse aqui vai ser o meu quarto. Ele fica localizado no segundo andar, tá ligado? Tipo, fica aqui no segundo andar, se der essa escadinha ele vai lá embaixo e tal. E o Boto, aparentemente, eu acho que ele vai ficar com esse quarto aqui, tá ligado? Que é um quarto que eu acho que pessoa já vem dormir aqui, já fica aqui, tá ligado? Que é isso. Então é o seguinte, vamos começar esse projeto. O meu quarto vai ser esse aqui. Então eu vou agora lá pra casa do Elite. Vou pegar algumas coisas pra trazer pra cá, pra deixar esse quarto habitável e limpo, tá? Vou precisar limpar ele. Então, mano, sem mais enrolação, partiu. Se você estiver curtindo esse tipo de vídeo no canal, deixa o like. Se você estiver curtindo essa casa abandonada que a gente vai passar algum tempo, deixa muito like também. Porque, mano, tá só começando. É só o primeiro dia, só a primeira noite. Então partiu. Bom, galera, seguinte. Acabamos de chegar aqui no Elite. Já viemos dando o facão na mão. E, ó, seguinte. Eu coloquei algumas coisas aqui que vão ser necessárias pra improvisar um quarto pra mim. Ó, eu não achei um colchão grande pra mim poder levar, tá ligado? Então eu tô levando esse pequeno que é um colchão que eu consiga dormir. Mas eu vou passar em casa pra ver se eu tenho um colchão de ar lá. Se eu tiver um colchão de ar lá, vai ser perfeito, que eu consigo pegar, encher o colchão e deixar o colchão cheinho lá. Tô levando uma vassoura também, tô levando uma... um negócio que puxa lá. E aqui vai ser a minha segurança, tá ligado? Que eu vou deixar escondido lá pra caso precisar usar, porque realmente é perigoso o que, que a gente tá fazendo. Botinho, ó. Seguinte, bora lá, mano? Bora, né, cara? Bora lá. Cara, eu sei que você não tá muito feliz, mas ó, eu tô levando a nossa faca. Ai, que susto, lá, tô assustado aqui também. Ó, tô levando essa faca aqui, que é por nossa proteção. Nossa, proteção que nossa. Então, galera, seguinte, bora levar, ó, separei algumas coisinhas aqui pra gente levar pra colocar no quarto, certo? Então, mano, vamos começar a reforma do quarto. E lembrando, eu vou procurar um colchão de ar, porque eu tô levando um colchãozinho pequenininho ali. Se eu conseguir um colchão de ar, te dou um colchão pequeno, tá? Pra cabeça ou braço. Então, bora, galera. Bom, galera, chegamos aqui, já descarregamos a caminhonete com algumas coisinhas necessárias pra gente começar a nossa reforma. Uma vassoura, uma enxada, trouxe algumas cadeiras também. Viado, os caras tão rindo aqui. Ah, mano, você vai tentar começar a reforma, uma vassoura, colchão? É, mano, é uma reforma simples, cara. Vai melhorar os... Não, eu coloquei porque eu vou... Senão eu não queria sujar meu tênis branco, tá ligado? Então tá, eu e o Luma já voltamos aí, tá? Só pegar uns negócios que eu preciso pra botar no meu quarto lá. Sério, mano? Vai em casa, rapidinho. Não, mano, vamos ajudar eu lá, cara. Ah, tá comendo que é sozinho. Ah, eu chamei você pra não ficar sozinho aí, né? Eu vou começar tirando a sujeira do meu quarto, vamos lá junto? Você quer tirar do seu? Te ajudo, tio. Não, não, eu vou primeiro lá em casa pegar uns negocinhos. Sério? Tem um rinite bruno, esse boy. Filha da mãe, mano. Eu vou subir lá então. Eu tô rindo de quarto. Vou subir lá. Nossa senhora. Cara, vão me abandonar, mano. Tá, eu vou subir lá no quarto e já volto. Bom, esse vai ser meu quarto. Já vou começar a limpeza. Passar uma enxadada ali. Vou deixar vocês parados aqui. E é isso aí, galera. Ó, vou começar passando uma enxada pra tirar aqui, ó, esses lixos mais grossos pra ele. Depois eu vim só com a vassoura, vai, né, editor? Manda ele aqui pro lado. Galera, olha como já tá ficando. Depois de ter passado aqui uma pasada. Cara, eu descansei, mano. Ainda bem que a minha rinite não atacou. Espirração e tal. Mas beleza, já tá quase tudo encaminhado já. Agora eu vou passar a vassoura e vou buscar as coisas que eu trouxe de decoração. Lembrando, eu vou trazer um colchão de ar pra cá, mas eu trouxe um colchãozinho pra improvisar, tá ligado? Então um colchãozinho pequenininho, tinha do Elite. Mas então agora, bora dar uma varredinha aqui. Ai, mano, eu tô com preparação pro campeonato, tô zero carbo, tô fazendo força, tô morrendo. Mas enfim, mano, vai valer a pena porque aqui vai ser nossa casa abandonada, que ela vai morar, que se lasque. Bora. Bom, seguinte, consegui dar uma limpadinha aqui. Já tá muito melhor do que era antes. Editor, pega um print de como tava antes aqui e coloca aqui. Vocês viram, galera? Tava uma sujeira do caramba. Já deu pra dar uma limpada. Puto, mano, ele não subiu até agora, ele sumiu. Eu acho que vou fazer uma surpresa pra ele. Eu vou deixar meu quarto montado certinho, tá ligado? Aí eu vou pegar e chamar ele depois. Bom, galera, é o seguinte, mano. Eu coloquei algumas coisas ali no meu quarto. Só que
Parece que eu trouxe tanta coisa, mas não tem nada, velho. Tipo assim, você é louco? Ó, é o seguinte, eu vou chamar o puto, tá ali embaixo, vou mostrar pra vocês. Mas ó, calma. Tô começando a reforma. Eu vou trazer um colchão de ar, tá? Eu vou trazer mais coisas pra cá, pra deixar o quarto mais seguro e mais completo pra dar pra passar a noite. Mas eu acho que só... Nossa, tô assado, puta que pariu. Lá ele. Eu acho que só o jeito que tá ali não dá pra passar a noite. Ô, vamos subir ali, você pode me mostrar, mano? Rapidão? Cara, eu botou. Cara, você vai chegar uma hora que você vai ver que vai valer a pena, cara. Tá? Vale a pena sair da minha casa e vamos... morar aqui no ar. Vamos lá, Lomba, comigo, só pra eu mostrar também pra você. Como tá meu quarto? Eu já terminei. Vamos lá ver, calma. Já terminei. Ó, dá pra deixar a cadeira aqui embaixo aqui pra na hora que a gente for fazer um churrasco. Mano, você acredita que eu tô assado, mano? Juro. Tô dando igual você agora, ó. Okay. Vai, Boto, só eu quero ver sua reação lá que você vê meu quarto, mano. Cara, assim, tem muita coisa aqui pra fazer. Mas, só que não, eu só ver. Quero... Eu só quero... Ver. É, mano, eu só quero passar uma noite, não. Eu só quero que dê pra passar a noite, tá ligado? Mas eu vou trazer colchão de ar, mano. Esse colchãozinho é muito pequeno. Mas eu limpei, mano, o quarto. Ó, olha aí, você vai ficar surpreso. Ó, dá uma zoia aí, você mancada mesmo. Ó, aí. Fala, dá pra dormir aqui? Aqui, galera. Fala aí, Lomba, você dá pra dormir, Lomba? Hã? Não dá, por que que não dá, cara? Já dormi em lugar pior, mano. Olha isso, tá perfeito. É que não deu pra limpar certinho porque não tem água, né? Cocô de morcego, deve ser cheio de morcego aqui à noite. Ah, com certeza. Caraca, tem medo de morcego. Tá todo dia, eles ficam aqui, né? Cara, sim. Eu sei que a ideia é de maluco, mano, mas ó, falta colocar algumas coisas. Hã? Não é de maluco? Capaz que é de maluco. Todo dia uma pessoa faz isso na internet. Você lógico que faz. Os caras que moram na rua, às vezes eles acham as casas. Na rua? Não, mas os caras que moram. Eles acham as casas. Vem, filho. Mano. Quantos vídeos desses o Renato tem no canal dele, Lomba? Fazendo isso? Nenhum. Então, cara, a gente vai inovar o mercado. Tá ligado? Mano, ó, juro. Chegou tarde, tá? Ah, isso aqui. Hã? Esse negócio de invadir assim em casa abandonada. Hã? Já fizeram a CUT, já fez? Quem? Ah, verdade. É. Muito diferente. Quem que é essa? Imagina. O Jacob Guilherme, o nome dele lá, não lembro. Eu não conheço. O cara faz direto. Ó, enfim, eu vou trazer um colchão de ar inflável, aí já dá. É, para! Com colchão inflável é outra vida! Isso, cara! Agora eu era entendi, essa a animação. Agora... É, eu posso trazer. Só o que falta é o colchão inflável, brother. E eu posso trazer um pra você também, cara. Cara, e na hora que eu começar a trazer as comidas. Nossa, mano. Bolacha, geladeira. Chips. Geladeira, posso pegar da sua casa. Fica no. Vaso sanitário do banheiro. Ah, não, é o seguinte, o banheiro é uma coisa que a gente vai ter que se resolver, cara. Cagar fora da casa. Hã? Cagar fora da casa. Não, mano, só faltava um cojinho fora. Agora ele matou a charada. Não, sério, vamos em casa comigo agora? Bora. Bora mesmo? De verdade? Claro. Eu vou passar lá pra ver se tem o colchão inflável, eu vou aproveitar e vou trocar de cueca que eu tô assado, mano. Eu falei que ele nunca vai. Eu juro, galera, ó, dá uma olhada. Tá... Olha aqui, eu mano. Não, vocês não querem ver? Que eu tô assado, mano, de verdade mesmo. Sério, eu tô assado, mas enfim. Vamos lá em casa? Bora. Então, galera, eu vou lá em casa agora, eu vou ver se tem um colchão de ar lá. Se não tiver, eu vou lá no Renato e vou roubar um, tá bom? Então, mano, é isso aí. Começou a reforma do meu quarto novo. Espero que vocês estejam gostando. Então, bora lá pra minha casa. Hã? Tá curtindo demais? Pô, ah, mas... É que os inscritos não podem estar aqui sentir essa vibe que a gente tá... Né? Nossa, eu tô numa emoção por dentro. Eu tô extasiado, verdade. Mano, eu tô muito assado. Não é todo mundo que a gente... Não é todo dia que a gente sai de casa e vai morar numa casa do mundo. Claro, é. Então, isso que é inovação. Então, bora pra minha casa ver se tem colchão de ar lá. Olha, vai até cortar cabelo se você tem um banquinho lá pra cortar.